Após 32 anos de existência do Programa Nuclear da Marinha, a Marinha do Brasil anda passos largos para alcançar seu máximo objetivo dentro do programa, a construção do submarino de propulsão nuclear. Para isso, estão sendo construídos em Itaguaí, no Rio de Janeiro, um estaleiro e uma base naval de submarinos que será a maior da América do Sul. A obra faz parte do Programa de Desenvolvimento de Submarinos, PROSUB, que visa capacitar o Brasil a projetar e construir submarinos convencionais e com propulsão nuclear. Além do estaleiro e da base naval, estão incluídos no PROSUB a construção de uma unidade de fabricação de estruturas metálicas, o FEM, 4 submarinos convencionais e um submarino com propulsão nuclear. Na sexta reportagem da TV Marinha, vamos mostrar o avanço das obras que foram iniciadas em setembro de 2010. A unidade de fabricação de estruturas metálicas constitui a primeira etapa do novo complexo militar naval. Nela serão produzidas as estruturas internas e realizada a pré-montagem dos materiais e equipamentos que comporão a parte interior dos submarinos convencionais e com propulsão nuclear, possibilitando a equipagem das suas diversas seções. Na UFEM, são 90 mil metros quadrados de terreno que serão ocupados por várias oficinas industriais e edifícios administrativos, em um total de 46 mil metros quadrados de área construída. Uma importante fase das obras da UFEM foi cumprida, com a recente conclusão da estrutura civil do prédio do almoxarifado. Nos prédios administrativos, foram concluídos os serviços de montagem dos pré-moldados, enquanto a montagem da estrutura metálica da cobertura dos prédios continua avançando. A previsão é de que a cobertura esteja pronta em maio. No prédio principal, já foram iniciadas a montagem das pontes rolantes. Os trabalhos nas oficinas continuam intensos, com destaque para o piso Master Top, de alta resistência, semelhante ao utilizado no almoxarifado. Funcionando como uma verdadeira indústria, a Área Norte tem trabalhado intensamente na produção de concreto, de pré-moldados e de estacas metálicas para atender o ritmo crescente das obras na Área Sul. Flutuantes e rebocadores fazem o transporte das estacas metálicas e dos pré-moldados de concreto armado da Área Norte para a Sul. Na Área Sul, atualmente existem cerca de 500 pessoas trabalhando. Pode-se afirmar que metade da área já foi aterrada. Os serviços de estaqueamento continuam e foi iniciada a montagem dos pré-moldados que serão utilizados na plataforma dos cais. Ao todo, aqui na Área Sul, existem 9 balsas que servem de base para os equipamentos e de transporte de material e pessoal para executar a parte marítima das obras. Continuam as obras de construção do túnel rodoviário de ligação entre as áreas Sul e Norte, que
que terá 703 metros de extensão. Na frente norte, o túnel atingiu 365 metros, enquanto no lado sul já foram escavados 210 metros. Se a média de avanço for mantida, estima-se que o encontro das duas frentes de escavação se dará em meados de abril. Ainda em 2012, a UFEM estará concluída e até 2015 serão finalizados o estaleiro e a base naval. Isso possibilitará ao Brasil alcançar a capacidade de produzir e operar submarinos convencionais e movidos à propulsão nuclear, o que vai fortalecer o sistema de defesa e o controle das águas jurisdicionais do nosso país.